Boa tarde a todos, né? Vamos dar continuidade em nossos estudos aqui, né? Agradecer a presença de todos os que estão podendo nos assistir mesmo à distância. E vamos, antes de tudo, né? Como de costume, como sempre, elevar o nosso pensamento a Deus, a Jesus nosso Mestre, e pedir muita paz e tranquilidade, equilíbrio, né? Para que possamos ter um estudo aqui, neste momento, bastante esclarecedor. Um estudo que possa nos auxiliar, né, a mudar nossa forma de pensamento, que possa, né, nos auxiliar a trilhar um caminho melhor nessa jornada de reforma e crescimento espiritual, e que possamos também, né, com a paz do nosso Mestre, desenvolver dentro de nossos corações a verdadeira caridade, né, um auxílio ao próximo e a nós mesmos. Pedimos as bênçãos dos Espíritos Maiores e que possamos seguir tudo em paz e tranquilidade, que assim seja. Bom, dando a nossa continuidade, né? O tema selecionado para hoje aqui, lá do Evangelho segundo o Espiritismo, né? É do capítulo 13, itens 1 a 3, lá do Allan Kardec. Ele se relaciona, né, com aquela famosa passagem, né? Não saiba o que a vossa mão esquerda é o que dê a vossa mão direita. Fazer o bem sem ostentação. Essa passagem aqui é bastante conhecida, né? Deixa a sua mão direita saber o que sua mão esquerda está fazendo, né? Se a gente tira um pouco do formalismo aqui do português. Mas ela é bastante conhecida lá por causa do livro de Mateus, né? Se a gente buscar um pouquinho o contexto para a gente entender, né, e fazer o estudo em cima disso, a gente vai perceber, né, que ele está fazendo uma discussão um pouco profunda. E às vezes a gente não percebe isso. Lá em Mateus 6, 1 ao 4, só para a gente ter uma referência, vamos perceber que ele diz o seguinte: tende cuidado em não praticar as boas obras diante dos homens, para serem vistas, pois, do contrário, não recebereis a recompensa de vosso Pai que estáis no céu. Assim, quando derdes esmolas, não façais tocar a trombeta diante de vós, como fazem os hipócritas, nas sinagogas e nas ruas, para serem louvados pelos homens. Digo-vos, em verdade, que eles já receberam a sua recompensa. Quando derdes esmola, não saiba a vossa mão esquerda o que a vossa mão direita, a fim de que a esmola fique em segredo, e vosso Pai, que vê o que se passa em segredo, vos recompensará. Essa passagem, né, ela deixa bem clara um exemplo, né, de como a caridade deve ser desenvolvida, né? Ela tem que ser desenvolvida em silêncio, né? Ela tem que ser aquela caridade que realmente tem uma intenção sincera de ajudar o próximo, né? De tocar, de promover algum auxílio, seja material ou espiritual, para aquele que está necessitado. Ela não pode ser aquela caridade, né, que está voltada para se mostrar que estou fazendo alguma coisa. Puxa, vou fazer a doação de alguma marmita, de algum dinheiro, mas eu quero que aqueles à nossa volta, né, vejam que estou fazendo isso. Não é bem assim o caminho, né? Será que a intenção sua é se aparecer para eles? Ou será que a sua intenção é despertar no próximo também, né, através dessa observação, fazer a caridade? Então, muito pode se envolver aqui a intenção, né, em volta desse reconhecimento. Bom, né, para quem enxerga a vida, né, de nascimento até a morte, vai levantar uma pergunta, então, né? Por que eu devo fazer o bem às escondidas, né? Vamos assim dizer, com uma passagem que Cristo colocou. Porque o exemplo da caridade, né, da bondade, é algo que a gente tem que imitar, né? É algo que a gente tem que mostrar ao mesmo tempo. É uma coisa um pouco dual, né? Puxa, eu tenho que fazer o bem escondido, só que eu tenho que observar alguém fazendo isso para me poder aprender também, né? Então a gente entra assim, eu devo mostrar, não devo mostrar. E claro, a palavra-chave que vai estar por trás disso é a intenção, com toda certeza, né? Qual é a intenção de você estar fazendo essa caridade? Qual é a intenção de você fazer essa ajuda ao próximo? É realmente estar preocupado com a ajuda ao próximo? Não estou muito nem aí, né, vamos assim dizer, com quem está me observando, que sirva de exemplo? Ou vai ser aquela situação que eu quero que me observa, né? Que tenha os olhos grudados em mim, para que me elevem, né, meu orgulho, minha autoestima lá em cima. Para quem olha a vida só de nascimento até a morte, não faz sentido nenhum isso. Não consegue compreender, né, que a grandeza disso é muito maior.
principalmente quando a gente pensa, né, nas pluralidades das existências, na evolução espiritual. Então, né, para quem só vê a vida, né, nascimento até morte, geralmente é aquele que está muito preso à matéria. É aquele que está envolto em ser reconhecido. É aquele ser, né, que é o homem bom, de certa forma. Ele vai auxiliar quem precisa, mas somente porque é observado pela sociedade em seu entorno, né, à sua volta. Mas, né, Cristo, ele já deixa bem estipulado, deixa escrito lá, né, que só o fato de ser, né, reconhecido, de ser aplaudido, né, de poder ser observado, é a recompensa que ele está obtendo. Nada mais do que isso. Foi um bem útil, foi muito bem feito, ele já obteve o que queria. Ele não está somando nada para o seu crescimento espiritual nesse momento. Então, nada vai esperar por ele após a morte. Mesmo que supõe-se, né, que ele acredite em uma continuidade da vida, né, através da doutrina de reencarnação. Se ele pensar em só ser reconhecido, nada de adianta esperar depois da morte. Tipo, morreu, acabou ali para ele. A vida continua. Aquele bem não vai ter muito efeito produzido porque ele já obteve, né, através da observação. Não saber, então, né, o que a mão esquerda, o que dá a mão direita, é uma figura de linguagem que Cristo utiliza aqui para mostrar a beneficência modesta. É aquela situação, então, né, que a gente vai ajudar com realmente intenção de ajudar. Não estou preocupado se estou sendo observado. Esse tipo de ajuda, esse tipo de movimento energético envolvido ali, vai me produzir grandes efeitos até mesmo em outras existências, após a morte, vamos assim dizer. Então, né, aquele que compreende, através do seu autoconhecimento, através da aprendizagem, né, o seu processo evolutivo, né, o processo de crescimento do seu espírito, ele vai entender que fazer o bem é um instrumento para poder se aperfeiçoar. Então, a partir do momento que ele vai executar, querer fazer o bem, né, querer se aperfeiçoar, ele não está preocupado se ele vai ser observado ou não. Ele está preocupado em executar a tarefa, né? E os ensinos de Jesus, não somente esse, mas como todos os outros que a gente encontra no Evangelho, né, é uma meta que a gente tem que perseguir. É uma meta que a gente vai estar encontrando aí, né, para buscar a nossa evolução espiritual. Alguns dizem reforma íntima, né? Kardec coloca, né, aqui no Evangelho segundo o Espiritismo, que a necessidade de fazer o bem exige uma abstração da vida presente. É a gente abrir um leque na nossa frente aqui, entender que existe um passado, né, existe o presente que estou vivendo aqui, mas também existe o futuro. É a gente entender que existe uma linha do tempo aqui, que as minhas ações hoje, né, elas são consequências do meu passado. E minha vida futura vai ser consequência do que eu realizo hoje. Então, num mundo de provas e expiações, que é o caso da Terra aqui, né, a gente tem que aproveitar esse momento para aprender as coisas espirituais também. Temos a necessidade da matéria, temos que nos envolver com ela? Com certeza, estamos aqui ainda encarnados. Mas somar junto com esse processo o quê? Aprendizado das coisas espirituais. Então é praticar o exercício do bem, é tentar fazer ele com o mínimo ou sem nenhuma ostentação possível. A gente não é perfeito, mas o quanto menos ostentar, melhor. Aos poucos eu vou tirando disso, até que eu vou fazer isso de uma forma tão fluida, tão natural, que não estou mais preocupado se estou sendo observado ou não, se vou ser recompensado por isso ou não. A gente vai adquirir com o passar do tempo, se começar a exercitar o bem, o prazer de fazê-lo, né, por espontânea vontade. Então, né, aquele que constitui, né, para o homem, né, a necessidade de fazer o bem, ele vai perceber, né, que vai desenvolver o amor dentro de si, né? Que a gente coloca muito que a caridade, né, é o amor em ação. Ele passa como consequência a desenvolver ele. Então, aquele que aceita a continuidade da vida com a alma, né, para com a alma, independente da morte do corpo, independente de quantas vidas isso já ocorreu ou quantas vão existir, né, a necessidade de fazer o bem acaba se tornando uma prioridade. E ele vai se elevar tanto nesse patamar que ele não vai esperar mais os aplausos do homem, né? Esse comportamento de esperar algo, se a gente pratica o bem de alguma forma, né, pratica alguma caridade relacionada a isso, volta com o quê? Demonstrar, né, enquanto a gente ainda está distante de fazer o bem pelo bem. O quanto ainda
temos que crescer espiritualmente, o quanto a gente vai evoluir espiritualmente. Um exemplo clássico, né? Que às vezes a gente acha que fazer caridade está relacionado simplesmente, né, com dar alguma coisa, né, um bem material. Um exemplo clássico: pais reclamando dos, né, ou para os filhos. Reclamando dos filhos ou para os próprios filhos, né, de coisas que eles fizeram para eles, né, desde pequenos, e depois querem cobrar quando adultos. Filho ingrato, filho não sei o quê, eu fiz isso por você. Será que eu fiz isso buscando receber alguma coisa no futuro? Será que eu fiz isso, na verdade, com alguma intenção envolvida no futuro? Ou eu realmente fiz, né, com amor ao meu filho, com amor ao próximo naquele momento ali, né? Sem saber o que ia acontecer no futuro. A gente fica esperando alguma coisa, tipo uma retribuição por tudo que eu fiz. E isso deixa de ser um pouco, né, amor verdadeiro. Deixa de ser um pouco a caridade. Porque eu estou esperando por algo. É a mesma coisa de eu querer fazer o bem e ser aplaudido por aquilo. Outro exemplo é casais em relacionamentos, né? Às vezes um fica cobrando características, ações do outro, atitudes do outro, que ao mesmo tempo a gente se questiona. Pera, eu estou fazendo isso para conseguir aquilo? Não faz muito sentido. Se eu estou praticando algum comportamento, ele tem que ser livre, espontânea vontade minha. Não que eu vou esperar algo em troca através disso, né? Não faz sentido no meu crescimento espiritual. Até mesmo amizades, né? Amigos esperando atenções do outro. Como assim? Eu tenho que mendigar a atenção? Ou eu tenho que ficar dando atenção para receber essa atenção de volta depois? A partir desse momento que eu faço algo, querendo algo em troca, seja na amizade, num campo de relacionamento, até mesmo em relação pai-filho, eu destruo, né, praticamente, a caridade envolvida aqui. Eu sou um amigo verdadeiro, estou aqui para o que der e vier. Estou aqui, estou presente. Mas não quer dizer que eu vou querer algo de você em troca depois no futuro. Ai, mas naquela época eu fiz algo para você, hoje eu preciso de você dessa forma. Não é assim que funciona. Tanto que, né, se a gente traz isso aí num patamar muito mais alto, Cristo deixou aquela grande mensagem, né? Em Mateus 22, 37 e 39. Ame o seu próximo como a si mesmo. Será que amar o próximo é esperar comportamentos dele porque eu estou fazendo alguma coisa? Independente do nível que eu estou olhando. Casal, amizade, pai e filho. Ou até mesmo na caridade, no dia a dia. Dá uma esmola ali enquanto estou sendo observado. A gente tem que levantar esse questionamento. Eu estou amando o próximo como a mim mesmo? Será que estou fazendo isso? Ou será que estou distorcendo esse ensinamento, né? Ou até mesmo fechando os olhos para ele? No Livro dos Espíritos, né, Kardec faz um questionamento bem interessante. Na 886, qual o verdadeiro sentido da palavra caridade? Como entendia Jesus, né? A resposta dos Espíritos é bem direta e curta. Benevolência para com todos, indulgência para as perfeições dos outros, perdão das ofensas. Eles colocam nessa discussão, né, o amor e a caridade, eles são um complemento da lei de justiça. Por quê? Amar o próximo é fazer todo o bem que seja possível e que desejaríamos que fosse feito ao mesmo tempo. Então eu vou fazer todo o bem que for possível para ele, supondo que, não é que estou esperando em troca, que isso fosse de feito de volta para mim também. Amor e caridade, então, né, é uma via recíproca da lei da justiça, então, né? Se eu vou executar tudo que for possível por ele, eu quero fazer isso da forma melhor possível, porque eu esperaria receber isso também. A caridade, então, se a gente olha pelo ponto de vista de Jesus, né, ela não se restringe somente à esmola, né? Ela abrange todos os tipos de relação. Todos que a gente puder imaginar, quando envolve o nosso semelhante. Então, seja eles nossos inferiores, seja eles os nossos iguais, ou até mesmo superiores, porque a gente sabe que a nossa sociedade hoje, ela tem uma certa estrutura hierárquica, principalmente quando a gente olha no meio de trabalho, né? Eu tenho aqueles que podem estar sendo encarregados meus, mas às vezes eu sou encarregado, né, de um grupo de pessoas. Ou às vezes eu respondo por um outro grupo de pessoas. Ou tem alguém em cima de mim. Então, a caridade não se restringe somente a algo material. Ela se restringe também, né, ela vai muito mais ampla, nas relações com os próximos, independente do meio que encontro.
A caridade, nesse caso aqui, né, ela nos prescreve indulgência. Por quê? A indulgência, né, ao mesmo tempo, ela proíbe que a gente humilhe aquele que se encontra desafortunado. A indulgência, né, às vezes, ela nos engana na sensação, né, que a gente está praticando ela. Ah, eu tenho indulgência. Não é bem assim. Às vezes você está tendo algum comportamento que acha que é indulgência, mas na verdade você está humilhando o próximo sem perceber, quando você pratica a caridade. Como assim, né? Para deixar mais claro. Para entender melhor a indulgência, né, a gente precisa dela também. Precisamos entender uma diferença grande, né, clássica, vamos assim dizer também, entre a piedade, a misericórdia e a compaixão. Por quê? A gente vai perceber nesses três graus aqui aonde se encontra a verdadeira indulgência, né? A piedade, se a gente olhasse só por ela só, a gente traduz ela como dó. Aquela palavrinha pequenininha, né? Parece a nota musical, mas é a mesma forma de escrever, dó. E isto a gente tem que interpretar como uma coisa muito perigosa, né? Ter dó do próximo. Puxa, né? Tá uma situação difícil, tô com dó dele. Por quê? Quando a gente encontra uma sensação, né, a gente apresenta essa sensação de dó, automaticamente a gente está se colocando numa posição melhor que a dela. Puxa, estou com dó do fulano. Automaticamente é. Eu estou numa posição melhor que o fulano. Eu me sinto mais alto, né? Eu percebo a diferença das situações, mas ao mesmo tempo me coloco numa posição superior e deixo ele como inferior. E isso pode ser muito perigoso, como ele colocou aqui, porque pode fazer com que a gente acabe humilhando, né, aquele que se encontra na necessidade, né, que precisa de ajuda. Não existe amor ainda nesse tipo de relação. A gente percebe, é só uma indignação. A misericórdia, por outro lado, né, ela está relacionada com o ato de acolher no coração a miséria do outro. Então, ela está muito ligada àquela palavrinha mágica, empatia. Né? Eu já consigo sentir o que ele está sentindo. Então, já não existe dó nesse processo, não existe superioridade aí. Por quê? Eu estou começando a me compadecer pelo que o próximo, né, se encontra, pela dificuldade dele, pela dor dele. Então, a gente começa a compreender, num certo grau, a dor e a condição do próximo. Porém, né, fica em aberto uma questão. A misericórdia, ela já está acrescentando amor, né, nesse sofrimento aí, tipo, nessa compreensão. Mas, não necessariamente estou praticando a caridade ainda. Eu já tenho misericórdia, né, eu me compadeço, mas eu ainda não faço nada. Já é traços de amor, mas não em sua plenitude. A compaixão, né, por outro lado, ela sim vai ser a verdadeira indulgência. Por quê? Além de ela englobar, né, toda a misericórdia, né, ela vai além de simplesmente eu compreender e sentir a dor do próximo. É a compaixão que vai nos movimentar, ela vai trazer um impulso de querer fazer alguma coisa, de querer ajudar, de querer se comprometer. É através da compaixão, então, que a gente realmente vai minimizar o sofrimento e a dor alheia. É através dela, então, que a gente vai estar envolto, né, da caridade como um todo. E isso liga, e isso casa muito, né, com a discussão feita lá na questão 886. Por quê? Kardec deixa claro lá que o homem verdadeiramente bom, ele procura se elevar aos seus próprios olhos, né, aquele que é inferior. Então é ele que vai trazer o próximo que se encontra num sofrimento num patamar mais alto, né? Ou ele vai se rebaixar para ficar no mesmo nível daquele que está sofrendo. Ele vai diminuir a distância com o seu semelhante. Por isso que ele, né, tendo a compaixão, tendo a indulgência em seu coração, ele vai de encontro com a caridade. Porque ele vai de encontro em prestar algum auxílio, né? Ele não vai olhar nem de cima, nem de baixo. Ele vai olhar de igual para igual e tentar fazer o máximo possível, né, por esse semelhante. Quando a gente olha, né, ainda essa discussão no 888 do Livro dos Espíritos, a pergunta é um pouco diferente, então. Puxa, a dó não é a melhor forma, né? A misericórdia ainda não é melhor, mas não é tão ruim. A compaixão está lá em cima. Mas
aí ele muda o ponto de vista da pergunta. E quando eu realmente penso num bem material, né? Um auxílio material? E na 888 ele coloca isso. Eu devo reprovar então a esmola, né? De fazer uma prática de caridade nesse sentido? Porque às vezes a gente fica na dúvida, né? Devo ou não ajudar, né? A gente começa a se questionar muito por coisas que a gente observa no dia a dia. Os espíritos respondem que não, né? Não é a esmola que merece reprovação, tipo, fazer um auxílio material aí, mas sim a maneira com que ela é executada. É ela que deve ser repreendida, né? O homem de bem, se a gente olha nessa situação, ele compreende a caridade como um todo. Ele compreende a caridade como Jesus colocava, então ele sabe o que é compaixão, ele sabe o que é indulgência. Então ele vai do encontro daquele que se encontra na desgraça, e ele vai, né, sem esperar nada, já está estendendo a mão para estar auxiliando. Esse aí sim, né, tem uma intenção sincera de querer ajudar. Então, independente se essa ajuda vai vir através de algo material ou não, ou se através de algo, né, no sentido espiritual, de algum conforto, é a verdadeira, né, caridade sendo aplicada ali. A intenção tem esse auxílio, vamos assim dizer, né? Bom, a verdadeira caridade, né, ela sempre vai ser bondosa e benévola. Então ela vai estar sempre relacionada, né, com o ato e com a maneira, né, de ser praticada. Então aqui ele coloca, né, uma situação para a gente pensar. Puxa, eu fui lá e prestei um determinado serviço. Mas eu prestei mesmo, fiz uma ajuda, né? Se eu pratiquei essa ajuda, né, com um pouco de presunção, né, com um pouco de orgulho próprio, pode ser até mesmo que a necessidade daquele que recebeu ajuda fez-se obrigado, né, a receber, né, esse auxílio. Ok. Né? Mesmo na minha posição de orgulho, na minha posição aí, né, um pouco elevada, fui prestei ajuda e essa ajuda foi executada, né, da melhor maneira possível ali, porque era necessário que ela ocorresse. Tipo, aquele que precisava, né, acabou acolhendo essa ajuda. Mas, aí vem aquela questão. Pouco se comoverá o seu coração. Tanto o coração daquele que recebeu ajuda não vai ser comovido, né, por esse ato de bondade, vamos assim dizer. E você mesmo também pouco vai ser comovido nesse sentido aí de estar praticando bem. Por quê? Eu tinha uma intenção por trás. Puxa, ele me ajudou, eu peguei. Ok. Mas ele ajudou porque ele queria se aparecer, porque fazia bem para o ego dele. Então, pouca diferença fez para mim, né, receber essa ajuda. Materialmente, vai ser bem-vinda. Para aquele que executou, é a recompensa dele, como Cristo colocou, de ser observado, né, de encontrar os seus aplausos, porque nada disso vai estar esperando ele. Qualquer ostentação, né, ele coloca ainda na discussão dessa questão 888, tira o mérito do benefício. Então, né, Jesus nos deixa claro que não deixamos, então, o orgulho, né, a ostentação, manchar a caridade. Ela tem que ser sincera, né? Tem que ser uma compaixão sincera. Ela não pode estar enrustida aí com outras coisas que tornem, né, a tirar o seu valor. Ele ainda faz uma discussão interessante, que a gente tem que aprender a distinguir a esmola da beneficência. Por quê, né? Nem sempre o necessitado é o que pede. Isso é uma coisa interessante de ser observada. Às vezes, com medo de ser humilhado, né, de ser colocado numa posição inferior, às vezes aquele que é o verdadeiro próprio, né, aquele que realmente encontra num sofrimento extremamente grande, pobre pode ser de espírito, no sentido assim, que ainda ele é um coração duro, mas também pode ser pobre no sentido, né, material, que ele realmente encontra numa necessidade de fome aí, né. Ou até mesmo de bens materiais, roupa, condições de saúde, seja o que for. Alguma coisa bem gritante, vamos assim dizer, né? E ele vai ficar quietinho na dele, sofrendo só no mundo dele. Por quê? Ele tem medo de se queixar também. Ele vai ter medo de querer estender as mãos pedindo ajuda, com medo do quê? De ser humilhado por aquele que está envolto, né, numa situação assim, de orgulho. Ele tem medo de ser rebaixado mais ainda na situação que ele se encontra, devido à ostentação do próximo que pode estar promovendo contra ele, né?
Então, o homem de bem, o homem verdadeiramente bom, que realmente pratica a caridade, sem estar interessado com quem vai estar observando ou não, que realmente tem um coração voltado para isso, que leva a compaixão, né? Ele vai procurar esse necessitado. Ele vai ao auxílio, ao encontro dele, né? Para poder levar todo o auxílio, sem qualquer tipo, né, de ostentação, sem querer algo em troca. O São Vicente de Paulo coloca, né, uma discussão bem interessante, que o espírito, né, nunca se deve esquecer que no espírito, qualquer que seja o seu grau de adiantamento, seja encarnado, seja desencarnado, né, sempre vai ter alguém em cima e embaixo, nessa escala evolutiva. Sempre vai ter alguém. Seja um guia que nos aperfeiçoa, ou seja a gente mesmo que vai tentar auxiliar aquele que se encontra numa situação, né, inferior. Então, independente de onde a gente estiver, seja nessa situação do mundo, seja nessa situação, né, de erraticidade, a gente tem que cumprir esses mesmos deveres. Então não é porque eu me encontro numa situação melhor, que estou muito distante desse mundo daqui, que vou deixar de prestar ajuda. Não. Eu tenho que ir ao encontro desse mundo e prestar o auxílio, a ajuda, sem qualquer tipo, né, de ostentação. Ainda para a gente ir fechando e concluindo, né, um pouco esse estudo aqui, uma passagem muito bonita que se encontra lá no livro de Coríntios, capítulo 13, né? Nesse momento aqui, né, a gente vai destrinchar algumas passagens só para a gente fazer uma discussão em cima da caridade, né? Uma delas diz o seguinte: e ainda que eu tivesse o dom da profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, e ainda que tivesse toda a fé, de maneira tal que transportasse os montes e não tivesse a caridade, nada seria. Nessa pequena passagem, ele já relaciona um pouco, né, a nossa crença, a nossa fé com a caridade. Então, né, o fato de a gente apresentar uma crença inabalável, né, aquela fé em Deus, acreditar nas coisas, e a gente deixar de ajudar o próximo, deixar de praticar a caridade verdadeira, né, a indulgência, aí, compaixão com o próximo, a gente perde tudo, né, essa fé. A gente está meio que endurecendo o nosso coração, né? Eu acabo criando uma fé morta nesse sentido. Por quê? É uma fé que não tem nenhuma obra, não tem nenhuma ação. Eu não tenho bons exemplos, eu não pratico nada. Então fica aquela pergunta: por que vantagem eu tenho fé se eu não faço nada pelo próximo, né? Sem ostentação. E ele deixa claro isso nessa passagem, né? Se eu não tivesse caridade, nada seria, né? Ainda que tivesse toda a fé. Então não basta ter fé, não basta ter crença simplesmente, ah, eu acredito em Deus. Você tem que ir, você tem que trabalhar, você tem que executar isso também. Põe em prática esses bons exemplos, realizar obras, né? Ele avança mais um pouco, ó. E ainda que eu distribuísse toda a minha fortuna para o sustento dos pobres, e ainda que me entregasse, né, o meu corpo para ser queimado, e não tivesse a caridade, nada disso me aproveitaria. Eu posso dar esmolas, eu posso aliviar a dor do próximo, eu posso ajudar a acabar com alguma necessidade material, né? Seja o que for. Mas tudo isso vai depender da intenção envolvida. O que que eu estou querendo tirar dessa situação? Estou fazendo bem pelo bem mesmo? Ou na verdade eu tenho um pingo de ostentação, de orgulho por trás? Se a gente quiser nos aparecer de alguma forma ou aliviar nossa consciência por algo de errado que a gente fez, a gente vai estar nos se enganando, né? A gente vai acabar criando um risco ainda de até humilhar o necessitado. Por quê? Eu vou criar um ar de superioridade por estar ajudando o próximo, né, em querer ajudar. Então, como Paulo coloca, né, aqui em Coríntios, não adianta a gente se autoflagelar, vamos assim dizer, com o objetivo de mostrar, né, para todos em volta que a gente é crente em Deus e pratica o bem. O mais importante que isso, em primeiro momento, né, seria, antes de castigar o próprio nosso corpo com privação e sofrimento, é sufocar as nossas más tendências. Antes de eu ir e fizer algo que no primeiro momento vai parecer, nossa, que grande esforço ele fez, olha que coisa que ele abriu mão, né, para ajudar aquele necessitado, se eu realmente tiver alguma intenção, né, por trás disso, eu estou perdendo todo o valor. Mas a partir do momento que eu faço um grande esforço para destruir, né,
para sufocar todas as más tendências que se encontram dentro dos nossos corações, né, no meu coração, aí sim, toda aquela ajuda que vier com consequência depois, ela sim vai ser benéfica. A gente tem que se melhorar primeiro, né, antes de querer sair ajudando o próximo também. Senão eu corro o risco de acabar fazendo algum mal aí em segundo momento. Ainda em Coríntios, né, a caridade, então, ele coloca, ela é sofredora, ela é benigna, a caridade não é invejosa, a caridade não trata, né, com leviandade, ela não se ensoberbece, não trata com indecência, não busca os seus interesses, não se irrita, não suspeita mal, não se alegra com a injustiça, porém se alegra com a verdade. A caridade, então, né, para a gente pegar a ideia dela, ela sempre vai buscar decência e fraternidade. Então, do que adianta, a gente tem que colocar isso no nosso coração, do que adianta levar vantagem em tudo se alguém está sofrendo com isso? A dor do próximo, ela será revertida em desespero, rancor, violência. Mais cedo ou mais tarde, ela acaba voltando para a gente. Lei de causa e efeito. Então, irritar-se é a melhor forma de a gente perder a razão. Então, a gente tem que ter paciência e sensatez. Isso faz muito parte, né, de poder praticar a caridade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. A gente tem que ter paciência, tem que saber que tudo acontece no seu tempo. Tudo, né, vai dar certo, principalmente a gente que quer buscar crescimento espiritual, né? A sabedoria cristã está aí, né, o Evangelho, para nos dar o esclarecimento de nossas dúvidas. Saber esperar, então, né, é ter uma visão além da vida material. E por último, né, agora, pois, permanecem três, a fé, a esperança e a caridade. Porém, dessas, a maior é a caridade. Então, que a gente trabalhe a reforma íntima nossa em primeiro momento, que a gente passe a ter humildade, execute boas obras, tenha exemplo, mas um exemplo sincero, que a gente tenha doação desinteressada, resignação, bondade, perdão, prudência, decência, tranquilidade, paciência, sabedoria, justiça, amor ao próximo e a si mesmo. Quando a gente traz esses atributos morais para a gente passa a ser o próprio dono de nosso destino. E aí sim eu consigo ter condições de praticar uma caridade verdadeira, né? A indulgência, a compaixão. Eu vou conseguir executar algo sem algum tipo de interesse. Vou ter um desinteresse, vamos assim dizer, né? É fazer o bem pelo bem. Então fica aquela clássica frase, né? Fora da caridade, não há salvação. E para poder encerrar, eu vou deixar uma pequena mensagem. Seja alegre, procurando fazer todo o bem que puder, o tempo que permanecer na face da terra. Espalhe em torno de si esmolas de conforto, palavras de carinho, sorrisos de felicidade. Responda com alegria e otimismo a todos aqueles que lhe dirigirem a palavra, sem irritar-se jamais. Imprima em cada dia de sua vida toda a bondade que existe no fundo do seu coração. Então, né, que possamos refletir um pouco sobre a caridade, fazer o bem sem algum tipo de ostentação. Que levamos um pouco essa mensagem para dentro dos nossos corações e que possamos nos fortalecer nessa caminhada, né, do crescimento espiritual. Obrigado e uma boa tarde para todos. Que assim seja. Olá, meus amigos. É muito bom poder estar mais uma vez com vocês. O meu nome é Márcia e pedindo sempre as bênçãos do mais alto, a proteção dos nossos mentores, dos nossos amigos espirituais, nós pedimos permissão para iniciarmos mais esse encontro. Nós falamos aqui em oportunidade passada sobre Joana de Cusa e esse tema faz parte de uma trilogia que estamos desenvolvendo. Então nós falamos sobre Joana de Cusa, hoje nós falaremos sobre Maria de Magdala e numa próxima oportunidade sobre Maria, Mãe de Jesus. E essa trilogia, As Mulheres do Evangelho, nós levamos em conta que as mulheres tiveram uma participação muito efetiva na divulgação, na propagação do cristianismo. Foram muitas, talvez elas tenham sido pouco citadas, mas muitas mulheres colaboraram de uma forma abençoada, de uma forma efetiva para a propagação do cristianismo.
E essa trilogia nós extraímos do livro A Boa Nova, de Humberto de Campos e Chico Xavier. Para quem quiser mais detalhes, se aprofundar mais nesse estudo, a indicação nossa é essa, A Boa Nova, de Francisco Xavier, Humberto de Campos. Então, Maria de Magdala, ela ouvia as pregações do Evangelho próximos ali àquela vila principesca em que ela vivia, na companhia dos patrícios romanos, e ela fora tomada de uma admiração profunda pelo Messias. Ela começou a ouvir as pregações, os ensinamentos de Jesus, e ela começou a se admirar mesmo, uma admiração profunda. E ela pensava, né, que novo amor era aquele apregoado para aqueles pescadores, aquelas pessoas singelas, por lábios tão divinos. Até ali, Maria de Magdala caminhara sobre as ondas do desejo, sempre embriagando-se com vinho, uma vida condenável para aquela época. No entanto, o seu coração estava sempre sequioso, seu coração estava sempre desalentado, embora ela tivesse tudo de material. Ela era jovem, muito bela, formosa, emancipara-se dos preconceitos férreos da sua raça, e a sua beleza ela atraía os mais ardentes admiradores, mas o seu espírito continuava sempre com fome de amor. E o profeta Nazareno havia plantado na sua alma novos pensamentos. Ela começou, desde que ouviu as primeiras pregações de Jesus, a pensar de uma forma diferente, diferente daquela que ela pensava e que ela agia até então. Depois de ouvir as palavras de Jesus, ela observou que as facilidades da vida que ela tinha até então lhe traziam um tédio mortal ao seu espírito sensível. Aquelas músicas voluptuosas não encontravam mais eco no seu íntimo. Ela já não tinha mais interesse por esse tipo de festividade. Aqueles enfeites romanos da sua casa, da sua habitação, se tornaram áridos, se tornaram tristes. Ela não via mais graça em isso. E Maria chorava longamente por não compreender ainda o que pleiteava aquele profeta, o que pleiteava Jesus. Ela sabia que tinha alguma coisa nova, mas ela não conseguia entender plenamente aonde ele queria chegar, né? O que ele estava pleiteando. Mas aquele convite amoroso que Jesus fazia a todos, sem distinção, começou a vibrar naquelas fibras mais sensíveis dessa mulher, Maria de Magdala. Jesus chamava todos para uma vida nova. E isso ela entendeu, todos, sem distinção, bons, maus, com uma vida condenável ou não, corretos ou não, ele chamava todos para uma vida nova, uma oportunidade de mudança, de regeneração. E ela pensava muito no que ela ouvia e na vida que ela tinha, né? Então, decorrida uma noite com grandes meditações, ela passou praticamente a noite inteira meditando, Maria de Magdala toma a decisão de procurar Jesus. Com todo aquele receio que ela tinha, pensou muito, mas não, tomou essa decisão, eu vou procurar o Messias, né? Mas ela ficou preocupada, como que eu serei recebida por ele? Ele estará no meio de pessoas, dos seus discípulos, pessoas tão boas quanto ele, como eu serei recebida? E tinha essa interrogação na sua mente e no seu coração, né? Os seus conterrâneos nunca haviam lhe perdoado o abandono do lar e a vida de aventuras. Era o que ela tinha feito. Então ela não seria perdoada por aqueles companheiros, por aqueles conterrâneos, né? Para todos, todos julgavam Maria como uma mulher perdida. E ela, mais dia, menos dias, ela ia ter que encontrar a lapidação em praça pública, que era o castigo da época para esse tipo de comportamento, né? Mas a sua consciência, embora ela pesasse também por essa parte, a sua consciência pedia que ela fosse até Jesus. Ela tinha um grande receio, mas a consciência estava vibrando fortemente. Não, vá até ele, se essa é a sua vontade, siga em frente. Jesus tratava a multidão com especial carinho, todos, todos, né? Jamais Maria observou nas atitudes de Jesus qualquer expressão para
com quem quer que fosse, né? Ele não tinha nenhum desprezo para aquelas mulheres de vida equivocada como a dela, que cercavam Jesus constantemente. E além disso, Maria sentia-se seduzida pela generosidade de Jesus, pela beleza das suas palavras, por aquele olhar radiante, né, que só transmitia paz. Se possível, ela também desejaria trabalhar na execução das ideias que Jesus pregava. Ela queria ouvir, mas ela queria também oferecer o seu trabalho, de alguma forma, na colaboração dessas ideias de Jesus, ideias redentoras, ideias novas para a época, né? Ela propunha-se, no seu íntimo, ela já estava fazendo esse propósito, né, de amar como Jesus amava. A intenção dela era se dedicar à humanidade como Jesus se dedicava, né? Os seus sentimentos estavam sendo sublimados. E, se necessário, Maria renunciaria a tudo que ela tinha de material. Ela tinha tudo de bom, tudo do melhor. Mas, se necessário, ela renunciaria para seguir Jesus e espalhar esses novos ensinamentos. Ela estava encantada com aquela figura e com os seus ensinamentos, né? Ela pensava que lhe valiam as joias que ela tinha, aquelas flores raras, aqueles banquetes suntuosos que ela frequentava, se no final de tudo ela continuava com aquela sede de amor, aquele amor puro, aquele amor universal. Então, envolvida por todos esses pensamentos, Maria de Magdala, no dia seguinte, vai até a casa de Simão Pedro, onde Jesus estava, não é? E ela ficou assim encantada, porque parecia, ela sentiu, né, que parecia que Jesus já estava esperando por ela, porque ela foi recebida com um largo sorriso. Então ela sentiu que ela estava sendo acolhida lá por Jesus. Ela sentou-se, né, chegando, ela sentou-se, e uma grande opressão começou a apertar o seu peito. Ela estava se sentindo assim maravilhada. Esperou a oportunidade de se dirigir a Jesus. Se tivesse essa oportunidade, ela queria trocar algumas palavras com o Messias. Jesus fazendo as suas pregações, as pessoas perguntando, conversando. E ela foi vencendo aquelas impressões que ela não podia falar, né, que ela era uma pecadora. Ela foi vencendo esse medo, essa timidez, e ela se aproxima de Jesus e fala de uma forma assim súplice: Senhor, eu ouvi a vossa palavra consoladora e venho ao vosso encontro. Sabeis como tenho vivido, sou uma filha do pecado. Ela admitia, ela tinha consciência das atitudes dela. Todos me condenam. Entretanto, mestre, eu tenho sede do verdadeiro amor. Minha existência, com todos os prazeres, tem sido estéril e amargurada. No final, eu não tenho nada de bom. E as primeiras lágrimas, ela começando a conversar com Jesus, né, as primeiras lágrimas começaram a cair dos seus olhos. Ela estava realmente emocionada, né? Então, e Jesus continuava contemplando a Maria de Magdala com uma bondade infinita. E ela continua, né? Porém, eu ouvi o vosso evangelho, ouvi o vosso amoroso convite, e eu desejo ser, sim, das suas ovelhas. Mas será que Deus me aceitará? E Jesus, fitando-a enternecido, sondando as profundezas do seu sentimento, do seu pensamento, porque Jesus conhecia tudo, respondeu com uma bondade grande: Maria, levanta os olhos para o céu e regozija-te no caminho, porque escutaste a boa nova, e Deus te abençoa. Olha que palavra linda de Jesus: e Deus te abençoe, você escolheu, você fez a sua opção pela boa nova. Acaso, continuou Jesus, né, poderias pensar que alguém no mundo estivesse condenado ao pecado eterno? Isso não existe. Nós erramos, mas nós temos condição de corrigir, de retomarmos o nosso caminho, corrigirmos a nossa rota, né? Jesus, continuando a se dirigir para Maria: onde então o amor do nosso Pai? Nunca viste a primavera dar flores sobre uma casa em ruínas? As ruínas são as criaturas humanas.
Porém, as flores são as esperanças de Deus, e Deus nunca perde a esperança em nós. Ele sempre está nos estimulando a melhorarmos, a florescermos. Sobre todas as falências e desventuras próprias do homem, as bênçãos paternais de Deus descem e chamam para todos, indistintamente. Você, Maria, hoje sente já esse novo sol te iluminando o destino. Caminhe agora sob a sua luz, porque o amor cobre a multidão de pecados. Esquece o que você foi até hoje. Tá? Comece um novo caminho, corrija a sua rota, redirecione, faça o bem. Né? E Maria de Magdala escutava Jesus bebendo-lhe as palavras. Né? Esse homem maravilhoso, com todos os ensinamentos, está me dando atenção, está me estimulando a continuar nesse caminho proposto para melhor, não é? Então, homem algum havia falado assim com a Maria de Magdala. Então, ela cada vez mais embevecida. Então, atraindo-a brandamente com seu olhar, Jesus ainda acrescenta. Ele percebia que ela queria mudar e ele ainda dá uma dica como que ela poderia mudar, né? Ele faz uma pergunta meio enigmática naquele momento para ela. Jesus pergunta a Maria: qual das mães será maior aos olhos de Deus? A que se devotou somente aos filhos de sua carne ou a que se consagrou aos filhos das outras mães? E essa interrogação pareceu despertar Maria para meditações profundas. Ela pensou nessa frase e alguma coisa tocou o seu coração. Ela sentiu-se mais amparada, ela sentiu que vinha uma energia interior, uma energia diferente. Ela nunca tinha sentido esse ânimo, né? Esse estado de ânimo era desconhecido para ela. Ela estava sendo convidada por Jesus a ser mãe de seus irmãos em humanidade. Não é mãe de um, dois, três filhos, mãe da humanidade. Ela experimentou uma felicidade muito grande, né, no seu mundo íntimo. Contemplou Jesus com aqueles olhos bem lacrimejantes, né, e murmurou de uma maneira muito comovida: Senhor, com certeza, doravante, eu renunciarei a todos os prazeres transitórios do mundo para adquirir o amor celestial que me ensinastes e me ensinas. Acolherei, sim, como filhas, as minhas irmãs em sofrimento. Procurarei os infortunados para lhes aliviar o coração. Estarei sempre com aleijados e com leprosos. A proposta de Maria. E nesse instante, Simão Pedro passou pelo aposento, se dirigindo como de um cômodo ao outro, e observou Maria conversando com Jesus com certa estranheza. E Maria percebeu, ela sentiu aquele olhar glacial, né? Quase denotando um desprezo. E já receosa de um dia perder essa convivência com o mestre e esse fato, né? Esse tratamento meio gelado, beirando ao desprezo que ela sentiu de Simão, ela pergunta para o mestre: Senhor, quando partires deste mundo, como ficaremos? Ela se apoiava tanto em Jesus que ela ficou com medo. Quando não estiver mais aqui, como que eu reagirei a uma situação dessa, né? E Jesus entendeu perfeitamente o sentimento da Maria com aquele fato e o que ela percebeu, né? E ele responde para Maria: certamente, Maria, que um dia eu partirei, mas estaremos eternamente reunidos em espírito. Já deu um ensinamento. Eu partirei fisicamente, pode ser que daqui a algum tempo eu não esteja mais aqui, mas em espírito eu continuarei agindo, eu continuarei orientando, nós estaremos reunidos em espírito eternamente. Quanto ao futuro, com o infinito de suas perspectivas, nós construímos o nosso futuro dia a dia, né? É necessário que cada um tome a sua cruz, sim, em busca da porta estreita, em busca da redenção, colocando acima de tudo a fidelidade a Deus e, em segundo lugar, a confiança em si mesmo. Você está fazendo certo? Siga em frente.
E daí, observando que Maria, ainda preocupada com aquele olhar estranho que ela tinha tido de Simão Pedro, né, se preparava já para sair, para ir embora, Jesus lhe sorriu com muita bondade e lhe disse: "Vai, Maria, longo é o caminho, difícil a jornada, estreita a porta, mas a fé remove obstáculos." Nós temos dificuldades? Sim, mas a compensação é grande, né? Nada temas, é preciso crer somente e confiar em você mesmo. E mais tarde, então, passado um bom tempo, depois daquela gloriosa visão do Cristo ressuscitado, Maria de Magdala volta de Jerusalém para a Galiléia, seguindo os passos de alguns companheiros queridos. E algum tempo depois ainda, os discípulos diretos do Senhor começam a abandonar aquela região onde estavam ali e Maria de Magdala também estava, né? Eles tinham que difundir a Boa Nova, então eles começaram a se dispersar, cada um indo para uma localidade. Quando sobraram só dois últimos lá companheiros e preparavam esses dois companheiros a partida para Jerusalém, Maria de Magdala, temendo ficar sozinha, sentir muita saudade, ela rogou fervorosamente para que esses dois permitissem que ela os acompanhasse, né? Mas os dois não consentiram, não permitiram que Maria de Magdala fosse com eles nessa viagem de volta, né? Eles temiam sim o passado dela de pecadora, não confiavam ainda no seu coração de mulher, né? E Maria compreende essa atitude. Ela lembrou de Jesus e resignou-se, né? Tenha paciência, confie. Humilde, sozinha, ela resistiu a todas as propostas condenáveis que a solicitavam para uma nova queda de sentimentos. Queriam, né, atraíam para que ela voltasse àquela vida de pecadora de antigamente. Mas mesmo humilde, ela teve muita resignação e resistiu a esses pedidos para uma nova queda, né? Sem recursos, então, para viver, ela trabalhou pela própria manutenção em Magdala, essa cidade da onde ela veio, e Dalmanuta, que era uma cidade próxima, vizinha, não é? Ela foi muito forte naquelas horas mais ásperas, naquelas horas que ela precisou mesmo dar aquele testemunho de que o que ela estava fazendo, a maneira como ela estava se comportando era o correto, né? Ela foi fiel a Deus nos instantes mais escuros e mais doloridos. De vez em quando, ela ia até a sinagoga para reavivar esses ensinamentos de Jesus, né? Ela gostava muito e ela, quando tinha oportunidade, ela visitava essas sinagogas para ouvir essas palavras de Jesus. Ela compreendeu então que agora ela palmilhava aquele caminho estreito, difícil, que Jesus já tinha alertado, né? Ela ia sozinha, somente ela e a confiança em Deus, a confiança em Jesus. Por vezes ela chorava de saudades, lógico, não é? Toda aquela companhia boa que ela tinha, agora ela estava separada e tinha que continuar mantendo aquele seu novo posicionamento, apesar de toda aquela as pessoas insistindo para que ela voltasse àquela vida anterior, né? Então, por vezes, ela chorava muito de saudade. Ela passeava nesses momentos, ela se recolhia à beira da praia, recordava a presença de Jesus, recordava tudo que ele tinha lhe dito, contemplava as ondas do mar e confiava a essas ondas as suas meditações, os seus medos, não é? Certo dia, um grupo de leprosos veio até Dalmanuta, aonde ela estava. Eles começaram a perguntar por Jesus, porque sabiam que Jesus estava ali nas proximidades, não é? Mas todas as portas se fechavam para esses leprosos. Ninguém não queria nem responder os questionamentos dele, né? E Maria, sabendo desse grupo de leprosos que estavam procurando, querendo notícias de Jesus, ela foi ter até com ele, sim. Ela já se sentia isolada. Ela falou: "Não tenho que responder para ninguém, né? Eu vou até eles, sim." Chamou todos,
sentaram-se ali à beira da praia e ela foi esclarecendo tudo que ela tinha ouvido de Jesus e ela foi enchendo os corações daqueles leprosos com as claridades do Evangelho, com as novidades, com a boa nova. Ela começou a passar tudo que ela tinha aprendido para esse grupo de leprosos, não é? Mas as autoridades locais, percebendo esse grupo ali nessa cidade, ordenaram a expulsão imediata desses enfermos. A lepra era uma doença altamente contagiosa, ninguém queria ter contato com essas pessoas, não? Então, eles foram expulsos. E a grande convertida percebeu tamanha alegria no semblante daqueles infortunados, quando ela ensinava o que Jesus tinha lhe passado, não é? Que ela se propôs a ir com eles. Não, eu vou com vocês, né? E foi seguindo os leprosos. Todo o grupo passava a noite em relento, até chegar a uma cidade próxima, né? Mas aquela confiança em Deus dominava todos. Maria conseguiu transmitir essa confiança para todo o grupo. Todos eles se interessavam pelas descrições que Maria de Magdala fazia, devoravam as novidades que ela trazia, né? Eles se contagiavam com a sua alegria e com a sua fé. E chegados a uma cidade, eles foram conduzidos ao Vale dos Leprosos, eles não podiam conviver com a população em geral, né? E Maria também se dirige para esse Vale dos Leprosos como se fosse um deles, né? Espontaneamente, de coração. Seu espírito lembrava das lições do Messias, uma coragem assim que ela não conseguia definir, tomava conta da sua alma. Não, é isso mesmo que eu tenho que fazer, não é? E dali em diante, todas as tardes, a mensageira do Evangelho, a Maria de Magdala, ela reunia esses novos amigos, esse grupo de leprosos, e sempre recordava um ensinamento de Jesus. Então ela percebia que aqueles rostos ulcerados, né, transbordavam de alegria, aqueles olhos sombrios criavam, reviviam uma luz nova. Maria explicava que Jesus havia exemplificado o bem até a sua morte. Em nenhum momento ele agiu de uma forma má. Não, ele exemplificou o bem até a sua morte. E que aquelas pessoas, aqueles leprosos, também deveriam ter um bom ânimo para vencer o mundo, né? E os agonizantes ficavam ali próximos a ela. Em consequência disso, em breve tempo, a pele de Maria de Magdala também começou a apresentar aquelas manchas violáceas, características da lepra, né? Ela havia contraído aquela doença. E ela, de imediato, ela compreende a sua nova situação. E ela recorda de Jesus que dizia, né? Somente sabem viver aqueles que sabem se sacrificar, que sabem ser dóceis diante do sacrifício, não é? Então ela compreendeu mais uma vez os ensinamentos de Jesus. Desde a sua chegada, todo aquele vale só falava daquele reino de Deus. Ela contagiou a tantos que a conversa era essa, né? Aquele reino de Deus que tinha que ser edificado no coração de cada criatura em particular. Os doentes, eles estavam condenados à morte, mas eles esperavam a morte com um sorriso nos lábios, com uma serenidade no coração, não é? E sentindo, um certo tempo, lá sentindo a Maria de Magdala que o seu fim também estava próximo, que a sua tarefa estava terminando, ela desejou rever umas antigas afeições que ela soube que estavam em Éfeso, aqueles companheiros lá do tempo em que ela se encontrou, em que ela esteve com Jesus, que ela fez alguma amizade também, né? Ela sabia que João e Maria estavam, além de outros companheiros, em Éfeso, que não era muito longe daí aonde ela estava. E como ela sentia que as forças dela já estavam diminuindo, ela queria rever esses companheiros, né? Então ela adivinhava que as suas últimas dores terrestres já estavam próximas e ela decidiu realizar esse sonho de reencontrar esses amigos. E na despedida daquele vale, seus companheiros de infortúnio material
vieram pedir os últimos conselhos, né? Sabiam que ela ia embora, não iria voltar, porque já estava bem debilitada, e eles queriam absorver tudo que ela tinha ainda para falar, né? Então pediram seus conselhos, envolveram com muito carinho, não é? E Maria dizia para essas pessoas, né? Jesus deseja o quê? Somente, olha, Jesus deseja que nos amemos uns aos outros. Não esqueçam disso e que participemos de suas divinas esperanças. E dentre todos aqueles doentes, né, os que ainda conseguiam se equilibrar pelos caminhos, lhe traziam o fruto das esmolas que eles conseguiam pedir. E era pouca coisa. Primeiro, porque eles não conseguiam ter muita mobilidade. E segundo, porque as pessoas não se aproximavam de leprosos. Então, eles conseguiam pouco, mas esse pouco eles ofereceram para Maria, né? Então, com a sua fé renovada ainda, Maria abandona esse vale dos leprosos, vai por estradas ásperas, né? Afastando-se dessas choupanas. A peregrinação foi muito difícil, não é? O ambiente ela era árido, ela estava doente, não é? Então foi difícil, foi angustiosa. Para satisfazer os seus intentos, ela precisava comer, ela tinha suas necessidades, né? Ela recorreu à caridade. Ela sofreu muita humilhação nessa caminhada, submeteu-se ao sacrifício, não é? Mas, mesmo observando que as feridas substituíam a sua antiga beleza, as feridas da lepra, né, substituíam aquela sua antiga beleza, ela ficava muito alegre, porque ela sabia que o seu espírito estava belo, o seu espírito estava sendo moldado para melhor, né? O que estava feio era o corpo, a parte material. Ela tinha certeza que Jesus esperava a sua alma, né? E ela conseguiu realizar esse desejo por entre dificuldades infinitas. Ela achou-se um dia às portas da cidade de Éfeso, onde ela iria encontrar esses antigos amigos, não é? Mas um abatimento muito grande tomava conta da Maria. Seu corpo já estava totalmente alquebrado pela doença e pela caminhada, né? Chegou uma hora que esse corpo negou-se a caminhar, né? Mas modesta família de cristãos que viviam ali nas proximidades recolheu a Maria de Magdala na sua tenda humilde, né? E carinhosamente foram à procura desses amigos e conseguiram que alguns deles viessem e atendessem o desejo de Maria de se despedir pessoalmente deles, né? E ela passou ali vários dias entre, como nós dissemos, entre a vida e a morte, né? Debatendo-se entre a vida e a morte. E uma noite atingiram o auge as suas dores, aquelas dores que a Maria sentiu. Elas começaram a se tornar insuportáveis, né? Mas a sua alma estava iluminada de brandas esperanças. Apesar dos seus olhos estarem fechados, ela não conseguia nem abrir os olhos, não é? Pela imaginação, ela conseguia ver, rever aquele lago querido, onde Jesus fazia suas pregações, os companheiros de fé, ela via o Mestre bem amado, tudo isso através da sua imaginação. O seu espírito já parecia transpondo essas barreiras, né, para essa fase mais radiosa, tá? E em dado momento foi observado que seu peito já não mais arfava, já não tinha mais movimento. Mas a Maria, no entanto, ela experimentava uma sensação, uma grande sensação de alívio. Ela sentiu-se nesse momento sob as árvores de Cafarnaum e esperava o Messias. Ela percebeu que as aves cantavam nos ramos próximos, que aquelas ondas sussurrantes vinham lhe beijar os pés. Ela tinha essa sensação nesse momento, né? E foi quando ela viu Jesus aproximar-se, mais belo do que nunca. O seu olhar, o olhar de Jesus, tinha um reflexo do céu. E o semblante trazia um júbilo indefinível, um orgulho indefinível. O Mestre estendeu as mãos para Maria e ela ajoelhou-se, exclamando como antigamente, Senhor! E Jesus recolheu-a brandamente nos braços e murmurou, Maria de Magdala, já passaste a porta estreita, amaste muito, vem, eu te espero aqui.
Um grande abraço para todos e continuamos na nossa trilogia, na próxima com Maria, Mãe de Jesus. Fiquem em paz.